Serviço de Defesa, Sr. Ministro do Interior, Serviço de Chefe de Estado Maior General das Forças, Comandante Geral PNL, convidado Sr. Ruto. Sr. Ministro da Defesa, Halo tem um discurso importante, a tu enquadra serviço no DOI que precisa de Halo. Aproveito a oportunidade para acrescentar de ponto bom. Em termos de processo, a técnica da elaboração, conceito estratégico de defesa também, livros e processo de webinário, com participação partes interessadas para. Mais bem, Raulinho e então precisamos considerar aspectos balon possível e também sociedade civil. Do Rio, também questão de defesa e segurança, lá vamos de restrito a defesa ou segurança, mas vemos em relação com questões de desenvolvimento. Segundo, em termos de substância, discussão para a CONA, que lá a CONA vai assumir também, ao reencantar com esse diálogo no meio do Rio, e também é tão em conclusão ainda, com a substância, com a âmbito, conteúdo, o documento estratégico também, quando não é, e também a pressa ao processo. Precisa de saibamos consideração importante, o anheiro de relato também de debates, liu questões de ver relacionado com e tinha caráter geográfico e da meia ilha, cercado pelo mar, portanto, e tinha questões importantes relacionadas com a autoridade marítima. E então, e a contexto de também, ao cargo da tabela, a tu e da atenção especial, né, vai e conceito de defesa e segurança também em relação ao Itametassi, também em relação aos atividades de outro também, Halau e Itassi, e Rodinone e também a pressão no nosso processo autoridade marítima também. Lolos ita tenki hari ona kodinone ita bela helao servisu tia kudutan iha hari dene iha contextu debate dene fo en facilitar kodinone ita bela wainhira conceito estratégico dene avansa tone rohanona belulur bato conselho de ministros kodinone ita bela prova e liu husi dene ita bela formaliza lita nona ita nia atividades iha hari dene sinti dene observação rua na Bihau Hakaraga do Kusikela, ao for votos, mas sucessos, para debate com a Dona Unia, e ao vim cata depois de ler os processos no outro, e também gloria no Conselho de Ministros, à aprovação, quando não é, pelo formulismo do documento. Obrigado, Bara, vai ter boa semana.